É, galera, muito tem sido falado sobre o novo jogo do Esquadrão Suicida. Bom, eu recebi uma chave do jogo e eu posso te dar um bom motivo para jogar ele. Acontece que Esquadrão Suicida é nada mais, nada menos que um jogo de tirinho. É isso, tirinho bom, desenfreado, onde você apenas desliga a mente e sai dando pipoco em todo mundo. Pra quem tá por fora, nesse jogo você joga com um dos membros do Esquadrão Suicida e tem que sair numa missão contra os heróis da DC e foram corrompidos pelo Brainiac. Aí você sai numa metrópolis meio destruída, numa movimentação vertical no estilo quase Sunset Overdrive, dando tirinho em vários tipos de ET. Ou seja, caso você goste da DC e, como eu já disse no vídeo, de meter tirinho em geral, talvez você deva considerar a compra desse jogo. Porque eu não sei se ficou claro, mas esse jogo é a pura arte de dar tirinho. Suicide Squad Kill the Justice League está disponível para consoles da nova geração e também para PC. E muito obrigado à nuvem, ao Warner, por enviar a chave desse jogo que é puro...